trocando. Não é cadastramento. Está sendo atualização. A gente conseguiu avançar. E vou dizer para vocês o seguinte. O que aconteceu com toda essa situação? Nós estamos nos reunindo devido nós... É porque as coisas não são só aqui. A gente tem se reunido com todas as lideranças de nossa região, pegamos todo o complexo de Camará, pegamos liderança de Bangu, pegamos liderança da Vila Aliança, nós estamos numa unidade só, falando a mesma coisa, dando encaminhamento nas reuniões com a Coiságua para nós termos os resultados que de um lado nós queremos, que é manter a baixa renda para a nossa população. O interesse da Coiságua é aumentar a sua arrecadação. O prazo para atualização dos dados cadastrais dos beneficiários da tarifa social foi prorrogado até o dia 31/8/2017. Conforme encaminhamento que o presidente enviou. Agora, continuar com uma bem-vinda informação. Os critérios da tarifa social continuam sendo os previstos no decreto 25.438/99. Por que esse decreto 25.38/99? Esse é o nosso decreto de referência, porque esse decreto... Deixa eu falar uma coisa importante também. Nesse documento que o presidente da Coiságua, junto à sua direção comercial, encaminhou para nós, tem esse item que eu acho de muita importância para vocês prestarem atenção. Olha só o que diz o item. A Coiságua 5 reforça que não haverá alteração no benefício da tarifa social por causa dessa atualização cadastral. Esse ponto é fundamental agora. Quando nós, nessa abertura de diálogo com a SEDAE, para garantir aquela associação que ele fez da norma da SEDAE com o decreto, esse diálogo para a gente fazer com que a nossa baixa renda seja mantida. Essa é uma declaração documental. De que? Vou repetir. De que? Não haverá alteração do benefício da tarifa social por causa desta atualização cadastral. Então, isso faz com que a gente se tranquilize ainda mais em relação a esse recadastramento, ou melhor dizendo, do que eles estão colocando, atualização cadastral. Está entendido? Fazer o seguinte, que eles façam a troca do que ele fez,
pessoa proprietária de falecido, e se estivesse morando na casa dos herdeiros, qual era o encaminhamento? Levasse uma cor de luz, um atestado de óbito, e naquele momento fazia um encaminhamento nessa situação. Entendeu? Então, mas é o que eu estou falando. É que, na realidade, uma coisa que foi combinada, que eles lá na base não foram lembrados para fazer esse atendimento e dar as informações. Por exemplo, sou presidente da Associação de Moradores e Amigos de Bangu, mais conhecida como Amaúba, há 6 anos já. E Amaúba era a que o César Bala estava falando aqui, compreende, na rua Tibagi, a Rangel Pestana, da encosta da Serra Negrinho Paulo Lopes até o Rio da Prata. Bom, e eu vim aqui hoje nessa assembleia para poder corroborar com o César Barros a insatisfação também dos nossos moradores. Né? Em primeiro ponto, a inconstitucionalidade que a gente entende desse projeto de recadastramento. Nós temos que pagar por uma visita de alguém que nós não convidamos para ir à nossa casa para ainda cortar o nosso benefício. Né? Então eu acho importantíssima essa conversa que está sendo feita aqui para que nós possamos, como o César falou, chegarmos ao entendimento e buscarmos no futuro aquelas pessoas que já efetuaram esse pagamento ou que ainda irão efetuar, sendo cortado ou não esse benefício, nós sermos ressarcidos desse valor. Porque é muito fácil, quando a Coisada, ela entrou na justiça contra os pedidos dos moradores que reclamaram contra a cobrança da tarifa de esgotamento de esgoto sanitário da nossa região, algumas pessoas foram beneficiadas. Outros não foram, por conta de uma ação judicial que foi imposta pela SEDAE para impedir que esses pagamentos fossem feitos novamente por moradores. Então é uma via de mão dupla. Eles só querem receber. Agora, beneficiar a população em si não estão procurando fazer isso. Né? Então, um ponto importante, nós temos alguns moradores aqui da Maluca, do São Luís, nós temos a da Tibagi, que estão presentes aqui, da César da A. Então, como nós temos feito com os nossos moradores da nossa região da Associação de Moradores? Entendemos que muitos são idosos, outros trabalham, isso não é feito em todas as áreas, até por uma questão de tempo e disponibilidade. Mas aquelas pessoas da nossa região que não podem ir para a frente, nós recolhemos o material, quem está sentado aqui hoje sabe que foi feito dessa maneira, recolhemos o material e a documentação, eu mesmo levei a documentação para a FAPES e entreguei na residência de cada um essa declaração. Foi importante o evento que a FAPES fez aqui no Quiruá, com toda aquela documentação, mas muitas pessoas ainda não pegaram esse documento. Ou seja, ainda existem muitas pessoas também desinformadas que não sabem o que é. E quero deixar totalmente à disposição de todos vocês aqui naquilo que for preciso, tá bom? Muito obrigado. Água contra a cidade, Daniel. Bom dia, companheiro. Olha bem, rapaziada, o negócio é o seguinte. Lá no Vieres, principalmente, existe
contas absurdas que a SEDAI está mandando, que mandava. E o pessoal está indo lá fazer recadastramento e está acontecendo o quê? Eles estão parceirando contas antigas, que é da SEDAI. E tem umas até que eles não estão querendo parcerar. Estão dizendo até que não pode fazer o recadastramento. E eu também conto com o apoio do César que nós vamos conseguir sim se baixar renda. Mas se a gente tiver mais gente, se a gente se unir mais, se a gente tiver mais força, porque nós podemos sim conseguir esse objetivo nosso. E eu tenho certeza que esse pessoal sobre daí, se trouxer mais uma próxima, mais força nós vamos ter. O Antônio lá do Viegas, ele está com uma conta aqui que acho que quase chega a ser quase R$2.000. Cada um tinha desse tamanhozinho que eles dizem que é comércio. Tem muitas coisas que a Foizada está fazendo de absurdo e nós não podemos aceitar isso. Nós temos que se unir cada vez mais para que nós possamos derrubar isso lá. Existe um decreto do governador Garotinho dizendo que não tem nada de 50 metros quadrados. A baixa renda é para uma área carente. Então, gente, vamos se unir. Não vamos fazer o recadastramento agora. Vamos deixar para mais para frente. Porque o que o César está fazendo está dando resultado. Então, vamos ter paz no coração. Vamos esperar mais um bocado. E eu tenho certeza, gente, que vai dar certo. O baixa renda vai ser com a gente. Valeu? Obrigado aí, Daniel. Nós, nesse momento, Daniel, nós estamos trabalhando a questão da baixa renda. Mas nós vamos chegar, depois que a gente resolver isso e tiver o entendimento que a nossa manutenção do benefício foi garantida, a gente vai passar para o cadastramento. Porque o cadastramento também é absurdo. E já que, na realidade, se for identificado que a área de baixa renda, a referência vai ser a baixa renda e não esse cadastramento absurdo. Que outro detalhe, não adianta você querer me cobrar o que eu não posso pagar. É o que está ocorrendo com esse cadastramento. Vamos chegar nessa situação. Então, todas essas situações irregulares e relativas a pagamento, nós estaremos discutindo parte a parte. Agora, o ponto de fogo que nós temos que apagar é a questão da baixa renda, depois o outro ponto de fogo é a questão do cadastramento, e depois o outro questão de fogo é a regularização. Está entendido, pessoal? Nós constantemente temos ataques que querem diminuir os benefícios conquistados por nós. Terão mais. Quando houver uma nova, vamos estar dispostos a levantar a bandeira que nós estamos levantando agora. Se tiver alguma intervenção que venha atacar a nossa população, com certeza nós levantaremos nossa bandeira e com certeza a gente vai lá buscar em diálogo, em conversa, nos pontos onde a gente pode chegar, um diálogo para a gente reverter as situações que aflige, que vai atingir a nossa comunidade. Então é isso que eu gostaria de colocá-lo. Acabou você querendo falar, acabou a gente não dá, mas se você quiser está aberto. Mas eu gostaria de agradecer para findar a nossa Assembleia.